galerinha, vamos cruzar um pedacinho aí de New Kane, né, para vocês conhecer essa região bonita pra caramba aí, ó. Galera, tá quente aqui dentro. Vou baixar o vídeo de lá. Se eu baixar esse aqui, pega a claridade e vocês não conseguem me ver muito. Então, esse aqui eu mantenho fechado. Sai pra lá, assim. Cruzando então a cidade de New Kane. Vou notar que o semáforo tá aberto. Acelera. Deixa eu contar pra vocês, agora eu tava lembrando, galera, a minha primeira viagem em carreta. Tinha saído do truque, tinha tirado a carteira. Primeira, peguei o caminhão e fui carregar numa empresa lá na minha cidade, lá em Santa Vitória. Carregar arroz pro Porto de Rio Grande. Aí cheguei lá, tinha um rapaz chamado Rafael. Gente boa pra caramba, galera. Até hoje ele é meu. Se tornou um grande amigo meu, assim. A gente se vê, se encontra pouco, mas a gente se fala muito pelo WhatsApp, né? Prisão, gente boa pra caramba. E aí, carreguei o arroz. Ele carregou primeiro e me esperou. Ainda me convidou pra almoçar. Eu não tinha nada preparado. Caixa de comida, tudo. Tudo vazia ainda, né? Tava me adaptando, não tinha quase nada nas caixas. Aí convidou para almoçar com ele lá. Tava caixa seca. E convidou para almoçar. Caraca, 4 metros esse negócio aqui. Você, fiquei com medo agora, galera. Minha carreta é 4,10. Mas eu acredito que passe esse baú aqui, né? Passou uns caminhões agora ali. Ai, ai, ai. Vamos olhar aqui, galera. Passou bem, galera. Oh, assustei, hein? Vi a placa 4 metros ali, eu digo, bueno, complicou minha vida. Aí o Rafael, almocei junto, ele esperou, falei pra ele que era a minha primeira vez e tal. Esperou ali pra gente. Pra gente seguir viagem junto. Ele, não, deixa que eu vou te levar até o Porto do Rio Grande lá, te mostrar onde é que descarrega e tal. Beleza. Gente fina. Aí seguimos viagem. Seguimos viagem. E na metade do caminho, o caminhão deu problema. Tem um lugar lá chamado, tem a ponte de, né, não é Capilha, não lembro o nome agora da ponte, uma ponte bem conhecida lá, depois da tal de Capilha essa, né, e aí, depois do Taim, do Taim sentido Rio Grande, aí estourou uma mangueira do retorno do, não era do retorno, do óleo do motor, era. Sei que lavou a carreta toda, estourou e parei ali, antes que aquecesse o caminhão. Aí ele parou junto, me ajudou, paramos outros colegas para ver se alguém tinha óleo, para ver se alguém tinha óleo de motor para nos conseguir. E não tinha, aí fomos numa granja, a gente chama granja de arroz lá, né? Granja aí pra cima, mais pra cima, granja de galinha, né? Nós chamamos lá tudo que é granja, onde tem plantação de arroz, granja também. Aí fomos numa granja de arroz lá, numa vilinha lá, pediu, aí um cara nos cedeu um galão de óleo, mas ainda ficou baixo o nível do óleo, perdeu praticamente todo o óleo do motor ali, foi muito rápido. Aí
liguei, aí paramos num lugar lá, eu liguei pro meu patrão, na época, né, o dono do caminhão. Aí ele ia pegar o carro e levar mais 20 litros de óleo de motor para completar. E aí eu falei pro Rafael, ó, já era noite isso. Rafael, segue viagem, né, não espera por mim. Ele não seguiu viagem, esperou. Foi lá, esperou. Sei que o dono do caminhão chegou, era quase uma da manhã, meia-noite, por aí. Ele... Quer dizer que eu tinha carregado outra vez aqui nesse lugar, mas não foi aqui. Acho que não. Não foi. Aí... ele esperou, completei o óleo, seguimos viagem. Fomos pro Porto do Rio Grande. Lá no Porto do Rio Grande, na hora de tirar a lona, um vento. Era graneleiro, né? E aí fui tirar a lona e ele pediu para me esperar. Ele disse, não, peraí que eu vou te mostrar como é que se tira a lona. Aí ele passava umas cordas, duas cordas, uma na frente e outra atrás, né? Colocava os ganchos, uns ganchos laterais, para a lona encostar nesse gancho. E por que a corda? Porque a lona não voava, não levantava voo, ela ficava presa na corda, né? Para tirar a amostra. Aí com uma cana de bambu, ele tirava a lona. E aí foi aí que eu aprendi a primeira vez a tirar a lona no vento, sem passar trabalho. E graças ao Rafael aí, nunca mais esqueci disso. Sempre que eu falo com ele, sempre lembro dessa história. Porque primeira vez, né, galera? Primeira vez, meu Deus, a gente sofre demais. Sofre demais pra... Se você não tiver alguém que te oriente, você passa muito trabalho. E eu tive a grande sorte de ter encontrado o Rafael nesse dia, né? Pra me ajudar a passar esse trabalho todo aí. Se não fosse por ele, eu estaria passando trabalho até agora lá. Que, meu Deus, não sabia nada, né? Então, que às vezes Deus coloca as pessoas certas no lugar certo e no momento certo, né? Que se não fosse ele, pensa no sofrimento, galera. E no porto lá de Rio Grande, lá, quando dá vento, é forte, complicado. Então, um grande abraço aí pro Rafael. Rafael aí que nos acompanha. Todos os status que eu coloco lá no meu WhatsApp, ele está sempre lá comentando. E nos últimos dias tenho colocado várias fotos de caminhão, alguns trechinhos de vídeo, né, no meu status no WhatsApp. E ele está sempre comentando, sempre conversando a respeito. Inclusive, até o momento deste vídeo, ele está de férias. Então, está sempre olhando as nossas travessuras aí pelo Chile e pela Argentina. Então, um grande abraço novamente aí pro Rafael. Um grande abraço aí pra galera do GFS, Grupo Fronteira Sul, galera lá de Santa Vitória do Palmar, do Chuí, toda a galera que faz parte do Grupo Fronteira Sul. Um grande abraço pra minha cidade, né? Tá aí, galera, cruzando New Key, então. Cidade de New Key, pegamos o trechinho final, né? Devido ao rodoanel que a gente fez o contorno viário, né? E é isso aí, galera, mais um vídeo pra vocês. Espero que tenham gostado, que tenham curtido. Espero que esteja sendo satisfatório o vídeo para vocês, né? Vocês estejam conhecendo, esteja bom a qualidade dos vídeos, né? Vou tentar ainda melhorar mais conforme o tempo aí. Mas no momento é o que eu posso trazer para vocês, no momento é o que eu posso oferecer para vocês, né? E em lugares como esse, eu acho que a prioridade antes de qualquer edição, de qualquer coisa, acho que conseguir mostrar essas paisagens, esses lugares maravilhosos aí, acho
acho que é o primordial nesse momento. Deixa eu só comentar, a rodovia nesse trecho está sendo duplicada, lá atrás também estava, do outro lado de Newquay, e aqui continua, estou duplicando esse trecho aí. Então, bastante obras, né? Bastante... muito corne, vocês estão vendo aí. Aqui do lado direito, ó, plantação de pera. Plantação de pera. Já tem pera aí, galera. Está na época já. E é isso aí, galerinha. Quero desejar a todos um ótimo dia, uma ótima noite, independente aí do horário que vocês estão assistindo, né? Deus esteja abençoando a cada um na sua casa, no seu lar. Que esteja, esteja colocando suas mãos sobre sua família. E é isso aí. Grande abraço.